emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show. Com vocês, pra vocês, Banda Marcial Serravalle em julgamento. Thank you.
Ares, aplausos do público, Serravalle de Salvador. Só não deixe de visitar a Barraca da Fampa, onde você encontra cerveja bem gelada, refrigerante, pirão de aipim, feijoada, ice, energético, acarajé da irmã Miralva e churrasquinho da Maria. Tudo isso na Barraca da Fampa.